fachada de uma casa comum. Mas ao entrar, a gente descobre um mundo diferente. Na época do carnaval, a casa da Dona Odália vira um ateliê. Ela perde a garagem e a sala, mas não reclama. Em troca, ganha a companhia das fantasias da coroa imperial. A gente perde e não perde. Perde, ganha mais um amigo, porque a gente dá o almoço, dá a janta, dá tudo para eles aqui. Então, todo mundo que chega vira amigo. Vira da família, quem não é da família, vira da família. No quintal, as meninas que vão sambar na avenida mexem nos últimos detalhes. Michele é destaque e também cuida para que cada fantasia esteja perfeita. Muito brilho, bastante cor, principalmente a ala da beija-flor, do carnaval dos carnavais, que é a ala roxa. Então tem bastante brilho, bastante coisa. A coroa imperial neste ano tem a missão de levar a sua história para a passarela do sambódromo e mostrar que em 20 anos de carnaval não perdeu a majestade. A Verde Rosa Bauruense retoma os desfiles e os enredos do passado. Fui pirro, já fui zumbi, até palhaço. Fui calpa, joguei o laço. E só lacei felicidade. E é só quando eu ouço um apito vindo lá do infinito. Meu coração galopa de saudade. É só quando eu ouço um apito vindo lá do infinito, meu coração galopa de saudade. Vem me brindar, levante a taça, amor me abraça, vamos festejar. Segura! 20 anos de avenida, feliz da vida, eu quero coroar. A gente já sabe o que falamos nesse 20 anos e resgatarmos e traduzirmos para o carnaval desse ano ficou bem mais fácil, bem mais tranquilo. É prazeroso, é como se fosse um filho da gente, porque eu vi ela nascer, né? No primeiro ano eu estava aqui junto com ela e vendo ela gatinhando, caminhando e hoje chegar nesse patamar. Então, para mim, é uma emoção tripla, porque é um filho meu desfilando na avenida, completando 20 anos. Os puxadores do samba suam a camisa e embalam a bateria. Os surdos, as caixas e os tamborins vão no mesmo ritmo. O ensaio dos ritmistas da Verde Rosa é nas ruas do próprio bairro. Eles chamam o povo com a música da escola. Ah, eu gosto muito do carnaval, todo dia nós estamos aqui, desde quando começou, para presenciar, porque nós gostamos muito. Carnaval é tudo, né? O carnaval é muito bom. É uma vez por ano só, é muito bom. A rainha da coroa samba com a bateria, mostrando que tem samba no pé e grandeza digna de quem representa toda a comunidade. Mas não é só rebolado não, né, Juliana? Primeiro de tudo, samba no pé. Segundo lugar, carisma. E gostar muito da escola de samba para representar a escola de samba. Em clima de festa, os moradores do Geisel, vizinhos do sambódromo, já ensaiam os passos. No ano passado, a coroa foi a terceira colocada. E a missão deste ano é voltar a ser campeã. Um desejo de todos os integrantes, que amam o carnaval e a escola. A coroa imperial significa tudo para mim. É uma escola que nasceu em 1992. Hoje ela está com 20 anos e ela é tudo no carnaval para mim. É o meu amor pela escola desde criança, que eu nasci na coroa, meu pai desde sempre vem com a gente, né? Então a emoção é grande, 20 anos de carnaval e esse ano é só comemorar. Qual a expectativa para o dia do desfile? Ah, muito, muito grande, né? Nós queremos ver a coroa ganhar, isso que é importante. Segura aí, bateria! E só lacei felicidade. E é só quando eu ouço um apito